Continua. Que nada, ela desiste. Amanhã é o grande dia, hein? Amanhã, amanhã. Amanhã, amanhã. Desista, Helena. Todo o bairro está sofrendo. Numa dessas, minha velha tem um colapso. Se a tua velha sofre do coração, não devia olhar. Não devia como? Ninguém resiste. É verdade. Eu mesma tenho jurado mil vezes. Hoje não vou olhar. Chega a hora... Bem, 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 bem! Mamãe, olha ele! Não começa, Chorito. Onde está a tua irmã? Aí vem. Por fim chegaste. Lauro, você que é como da família, diga-lhe o que deve fazer. Que não siga. Você também, Silvia, por favor. Sim, desista, Helena. Eu preciso de uma moto nova. E eu quero uma bicicleta. E eu quero... Tu não queres nada, Flávio. Traz o martelo, vamos. Todo mundo está reclamando. Até telegramas estão chegando. Vês? É para mim. Senhora Conceição Mendonça. Sou eu, não é? Não permita que ela continue. Que não siga, por favor. Rogamos. Ouviu bem? Rogamos que desista. Houve até uma sessão espírita em casa de Marius. Até gente do outro mundo está mandando mensagem. Por que não me ajuda, Lauro? Eu, sinceramente, não saberia o que dizer. Ela sabe o que faz. Mas como sabe o que faz? Ah, se essa casa tivesse um homem. Nunca teve. Meu marido sempre com suas viagens. Ai! O que há? Jolito está me batendo! Jolito! Está bem, mamãe. Poderíamos ficar ricos se não tivesse uma filha teimosa. E quando os vizinhos falam, querem que confesse uma coisa, tem toda a razão. Carteiro! Chegamos ao ponto culminante do nosso programa desta noite. A senhorita Helena Mendonça que responde sobre Rio de Janeiro. Minha bicicleta. Minha morte. Boa noite, senhorita Mendonça. Quer saudar nosso distinto público? Antes de mais nada, quero lembrar que concorre a um grande prêmio no valor de 300 mil pesos. E passemos então à nossa clássica pergunta. Vai continuar ou vai desistir? Vou continuar. Vai continuar! Perguntas sobre Rio de Janeiro. Podemos começar? Muito bem, podemos começar. Já verão que as perguntas são de extrema simplicidade. Senhorita Helena Mendonça, quem foi? Preste bem atenção. Quem foi o primeiro urbanista do Rio de Janeiro? O primeiro urbanista do Rio de Janeiro se chama Miguel de Lescaut, francês, nascido em Paris, que chegou a Portugal em 1642 e no ano seguinte embarcou para o Rio de Janeiro. Foi professor de artilharia, engenheiro, podendo ser obtidos os detalhes na Torre do Tombo em Lisboa. Basta! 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 Perfeitamente exato. Passemos então ao segundo obstáculo da senhorita Mendonça. Senhorita, a segunda pergunta desta noite refere-se a um lugar maravilhoso de todos conhecido. A senhorita, evidentemente, conhece a famosa praia de Copacabana do Rio de Janeiro. Todo mundo conhece Copacabana. Todo mundo adora Copacabana. Todo mundo sabe tudo a respeito de Copacabana. Portanto, nossas perguntas não poderiam ser mais simples. Queremos saber simplesmente, unicamente o seguinte. Uma pergunta que qualquer criança carioca saberia responder perfeitamente. Qual é a origem do nome Copacabana? Que nome tinha Copacabana antes de chamar-se Copacabana? E que significa a palavra Copacabana? Todo mundo fará a justiça de reconhecer a absoluta singeleza destas perguntas
e até onde vai nosso desejo de distribuir milhões. Por partes. Qual é a origem do nome Copacabana? Copacabana é uma palavra boliviana. É uma palavra indígena. Quichua. Exato. Agora, que nome tinha Copacabana antes e que significava? Uma resposta que qualquer criança carioca daria. O nome anterior de Copacabana era Sacopanapã. Significava em português Praia do Socós, o mar. Perfeitíssimamente exato. E para ter o direito ao prêmio de 300 mil pesos, basta que transponha seu último obstáculo. Um momento. Mas o senhor já me fez mais de 3 perguntas. Não me parece direito que... Não, não, senhorita. Esta foi apenas uma pergunta de várias partes. A terceira vem agora. Para ganhar os 300 mil pesos, basta que transponha um facílimo obstáculo. Basta dar o nome das praias que circundam a maravilhosa Ilha dos Amores, a fabulosa Ilha de Paquetá. O senhor quer o nome de algumas ou de todas as praias? Evidentemente, de todas. A pergunta é extremamente fácil, senhorita. Posso adiantar que as praias de Paquetá são em número de 12. Basta que nos dê o nome das 12 praias e são seus os 300 mil pesos. Quer dizer que algumas não basta? 12. Praia dos Frades. Uma! Emambuco. Duas! Ribeira. 3! Grossa. Covanca. Catimbau. 6! Lameirão. Castanheto. Comprida. Da Guarda. 6! Agora só faltam 2 para alcançar o grande prêmio de 300 mil pesos. Tamoios. Agora só falta uma, senhorita Mendoza. Posso facilitar-lhe dizendo que é das mais célebres. Esta praia tem o nome de famoso romance brasileiro. 15 segundos para responder. Moreninha. Faltava apenas a Praia da Moreninha. Mas não importa. Não importa porque já sabemos que as redes aéreas sul-americanas oferecem um maravilhoso prêmio de consolação. Escolha, senhorita. Rio. Uma viagem maravilhosa ao Rio de Janeiro. Hospedagem em hotel de primeira classe e 20 mil pesos para gastar. Senhorita, felicidade e boa viagem. No Rio, a senhorita será guardada por Márcia Tavares, nossa funcionária. Com nossos votos de boa viagem. Muito obrigada, senhorita. Para ti, mamita. Não me venhas com regalos agora. Sabes perfeitamente o que penso desta viagem. Mamita, agora não. Eu dizia para não continuar que não poderíamos fazer com todo aquele dinheiro. Mas, para que se vai ouvir as palavras de uma mãe caduca, não é? Muito cuidado com os homens no Rio. Muito cuidado com tudo. Helena! Muito boa viagem, querida. Tenha medo de chegar atrasada. Queria pedir um favorzinho. Aqui está. Uma listinha para que me compre essas coisinhas no Rio. Nada mais. Pavaditas. Não esqueceste nada? Para mim, traz um elefante. Que tonto! No Rio não há elefantes. Então, me traz uma mariposa. Ouviste, Helena? Uma mariposa. E para mim? Não quero mais a bicicleta. Me traz uma flecha dos Chavantes e um arco dos Índios.
Helena. Trago tudo. É para um amigo jornalista, Roberto Miranda. Trabalha na revista Manchete, por favor, querida. É o senhor quem dirige o avião? Sim. Sou eu. Eu também posso ir? Como não? Tem bilhete? Muito bem. Tens uma foto? Não. Ah, que pena. Sem foto vai ser difícil. Não deixe o avião cair. Minha irmã vai viajar. O avião não cai? Não cai. É seguríssimo. E se para os quatro motores? Ah. E se para o teu coraçãozinho? O problema é que não para. Até logo. Boa viagem. Boa viagem! Atenção, passageiros de Real Aerovias Brasil, com destino a Rio de Janeiro, por favor, visite ao portão de... Oh, mamita, são somente 7 dias. Porta-te bem. E para mim, traz o carioca. Mando pelo correio. Cuidado com os automóveis. Cuida-te. Dizem que lá é uma coisa de loucos. E cuidado com os homens. Dizem que são terríveis. Cuidado com os golpes de ar. Diga ao aviador para não correr muito. Boa viagem, senhorita. Magnífica. Copacabana. É uma maravilha. Com licença. Daqui a pouco verá o Cristo, que já deve conhecer de cinema, verdade? O Corcovado tem mais de 700 metros. 710. Oh, uma coisa curiosa, sabe? Eu não posso imaginar que algum dia o Corcovado não tivesse esse Cristo de braços abertos. Pensar que tem 30 metros e pesa 700 toneladas. Não é assombroso que naquela cabeça possam ficar mais de 20 homens? Ah, não, senhorita. Mas claro, se tem 4 metros e pesa 30 toneladas. Não vai me dizer que também sabe as dimensões das mãos? Cada mão tem 3 metros e pesa 8 toneladas. Eu queria ter estado aqui o dia 12 de outubro de 1931. Pra quê? Como pra quê? O dia da inauguração? Quando Marconi iluminou a estátua lá da Itália? A senhorita não esqueceu de nada? O senhor sabia que... É claro que sabe. Qualquer criança do Rio deve saber. É evidente. O senhor deixou o avião sozinho? Não se preocupe. Estamos aguardando permissão para pousar. Quando minha mãe soube que eu podia dormir tranquilamente no avião enquanto o outro pilotava, quase teve um colapso. Bem, estão me chamando. O Pão de Açúcar não precisa de apresentação. Muito gusto.
Bem-vindo ao Rio. Espero que tenha feito boa viagem. Muito boa. Como vai, Mário? Vamos? Dentro de meia hora, eu venho buscá-la para o nosso programa de passeios. Estarei pronta. Muitas graças. Oh, grata por tudo. À noite, conhecerá o samba no Clube dos Caiçaras. Feliz estadia. Obrigada. Estamos, senhores, diante de um dos mais célebres monumentos do mundo. Em 1921, Heitor da Silva Costa teve a magnífica, a maravilhosa ideia de erguer este Cristo abençoando a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. Parece que houve outro também, um estrangeiro. Sim, houve a colaboração preciosa de Paulo Landowski. Landowski. Obrigado, senhorita. Precisamente Paulo Landowski, que muito cooperou. A inauguração se deu a 12 de outubro de 1932. Não foi em 31? Precisamente, a 12 de outubro de 1931. Foi nesse dia que Mussolini... Marconi? Mussolini iluminou. Marconi. Preciso dizer-lhes que estamos no Pão de Açúcar. Não é certo, senhorita? O primeiro trecho, o que vai do Morro da Babilônia à Urca, foi inaugurado em outubro de 1912. 25 de outubro. E o segundo trecho foi inaugurado a 18 de janeiro de 1913. O senhor sabe a dimensão dos cabos? Ah, temos dois. O menor e o maior. O maior, conforme a senhorita aí deve saber, tem 800 metros. E o menor é evidentemente menor. E... 575. E a altura do Pão de Açúcar é de 320 metros. Não é verdade, senhorita? 328. Pouca gente sabe que o caminho aéreo foi realizado por particulares. É natural que ninguém recorde os nomes dos...
Mas a senhorita, naturalmente. Augusto Freire Ramos, Fridolino Cardoso e Manuel Antônio Galvão. Há 32 anos jamais me aconteceu isso. Se a gente sabe mais do que eu que contrata, eu desisto, apresento minha admissão irrevogável. Isto não pode continuar, eu fico desmoralizado. Amanhã, quando eu disser que esta cidade foi fundada por Mendiçá, também vou me corrigir. Chega! Vai corrigir, senhorita? Está, senhor. Inspiradora, minha noite de luar, agradeço ao Criador que me fez um sonhador pra melhor te exaltar. Rima rica do meu verso, minha canção preferida, melodia do meu samba e da minha própria vida. Estrela que brilha mais e uma constelação nestas noites de verão. Aos dias meus, minha querida, vida da minha própria vida. Saudades suas, Mário. Fica. Vou amanhã para a Bahia. Helena Mendonça, Mário Silveira. Já tive o prazer. Senhor. Martini? Três Martini secos. Você prometeu que telefonaria. Perdoe, Márcia, mas surgiu um problema. Animal, vegetal ou mineral? Maternal. Minha mãe. Dança. Tive que aprender para o concurso todas as músicas de sucesso de Barroso, Caymmi e Noel. Me encanta o ritmo do samba. E por que não dançamos? Não é bem a minha especialidade. Vou cego sem radar. Arrisca. Com muito gosto. Abandonar. A maldade nessa gente é uma arte. Tanto fizeram que houvesse separação. Ai, ai, ai. Mulher a gente encontra em toda parte, mas não se encontra a mulher que a gente tem no coração. Thank you.
gente é uma arte. Tanto fizeram que houve a separação. Ai, ai, ai. Mulher a gente encontra em toda parte, mas não se encontra a mulher que a gente tem no coração. Pois é, falaram tanto que desta vez a morena foi embora. Disseram que ela era maioral, que eu é que não soube aproveitar. Endeusaram a morena tanto, tanto, que ela resolveu me abandonar. Olá? O que foi? Desculpe falar-lhe francamente, mas sinto-me um pouco responsável por você. Devia ter mais cuidado com os homens. Mais cuidado? Por quê? É bom que conheça os dessa terra. Falam muito bem, cercam-nos de atenções, e quando pensamos que somos deusas, não passamos de uma conquista barata. Sim, mas há homens e homens, não é? Todos iguais. Especialmente quando voam. Copacabana, princesinha do mar. Larará, olha, senhorita. Ramiro de Albuquerque, um criado às suas ordens. Caçador de onças em Mato Grosso. Último colocado no circuito da Gávea. Pneu furado, sapato 40, colarinho 38, reservista de terceira categoria do glorioso Exército Nacional e coautor do famoso poema de Drummond, No Meio do Caminho Há Uma Pedra. Eu sou a pedra. Três loucos na família, do you know? Campeão continental de rock and roll, vice-campeão de pesca submarina. Não se pode estar tranquila nesta playa? Nesta playa se consegue tudo, senhorita. I'm sorry, miss. Vous ne me croyez pas? Dommage. Posso ser útil em algo? Chicletes, bombons, sorvetes? Em primeiro lugar, compre um cruzeiro de educação. Nada mais, senhorita. Com o que sobrar, compre-me uma revista. Que revista? Manchete. Um esclavo às suas ordens. Comandante Mari perguntou várias vezes pela senhorita. Aqui? Telefonou. Disse que passaria às 4.
que você quer, Dalí? Papai, aqui não pode ser repórter policial, colunista social e cronista de turf ao mesmo tempo. Negócio da base da dureza, né? Tem dó, não é? Mas é só pra safar a onça, Roberto. Rigoni reaparece hoje. E é preciso alguém que entenda de corrida. Você não é catedrático, falava. É, com essa parte de ser que entende de tudo, vocês acabam botando pra cantar em festa de caridade. Ah, por falar nisso. Não, essa não. Nem quero ouvir. Vê se eu tenho cara de... Alô? Sou eu. Eu quem? Papai. Macedo? Não diga. Na agulha, é? Isoleta. Macedo, você é meu irmão. Que há? De corridas você entende, mas futebol aqui com papai. Sou Flamengo, dou dois vantagens. Tá. Não, não. Na volta, Paulo. Calma. Há uma dona que quer falar com você. Não diga nada que não há tempo. Venha com o papai aqui e no caminho explica o seu caso. Pacheco! Traz a rolha. Pero el caso es suyo. É seu. Espanhola? Argentina. Ah, Pátria, mano. Vamos? Boa do Rigoni na chegada desse pai. Ué, como é que você sabe que ele ganha? Moita, fala baixo. Macedo. O senhor quer jogar pra mim? Manda. Eu quero o número 5. Mirandolina. Mas não me faça uma coisa dessas, moça. Esse cavalo nem de bomba atômica. É um pangaré miserável. Ah, pero vai ganhar? Esse está no meu caderno. Que caderno? É aqui, ó. Tá vendo? Pra nunca mais. Cavalo que perdeu? Papau. Esse páreo, esta carreira... Não diz nada a ninguém que Macedo não quer espalhar. Esse paro ganha risoleta. Macedo não falha. Sabe o que eu preciso? Me deu de barbada. Barbada? Sim. Firra. Não é assim que vocês dizem? Firra. Barbada. Pero yo quiero Mirandolina. Mas não me faça uma coisa dessas, moça. Se você que vence Mirandolina. Eu gosto da Mirandolina. Eu gosto do número 5. Mas ninguém joga em cavalo por causa do número. Eu gosto da cor da blusinha. Adoro o rojo. O vermelho. Não é nada disso. O negócio é na base do retrospecto, do trabalho. O negócio é na base do cronômetro. Capiche? Não, capiche é italiano. Macedo me garantiu que risoleta vai na agulha. Como é que vocês dizem? Dopado? Não, espalha que é barbado, hein? Que importa, seu Macedo? Um dia marquei um programa de ganhadores só para o número do meu telefone. Não falhou. Volto já. Seu cavalo vai em último. Não se preocupe, já ganha. Eu tô dizendo... Dá o Rigoni que é uma... Mirandolina sola! Mirandolina sola!
caí. Bate a cepa, Pacheco. Dá-lhe, Igone, que maceta, meu irmão. Vai reagir no final. Macedo não falha. Vamos, Risolata! Sabe o que eu preciso? Vamos, Miratolina! Vamos, que uma farpanta! Vai ser anulado! Mário roubado! Vou falar com Macedo! Ladrão miserável! Cadê? Cadê? Venceu Mirandolina. Em segundo, Lucita. Em terceiro, Guanídia. Risolata fechou a raia em último. Longe. Carrocinha, desgraçado! Eu sempre disse que o Macedo não prestava. Vai pro meu caderno! Aquele ladrão devia estar na cadeia! Pacheco! É por essas e por outras, Pacheco, que eu não topo essas reportagens. Eu sou contra esse negócio de corridas. Devia ser proibido pela polícia. Aqui não me pegam noutra. Futebol é que é decente, legal. Agora é só no Maracanã, com o Flamengo, o Mengo. No domingo, minha filha, você vai ver o que é bom. Me espera às 3 horas que eu te levo. Pierre, quer dinheiro, é? Toma, desgraçado. Toma você também. Toma, vagabundo. Isso devia ser proibido pela polícia. Ô, miserável. Toma, vá. Bem, eu queria dizer-lhe que trago uma carta. Deixa pra depois, que eu tenho uma reportagem urgentíssima. Desculpe, mas depois falamos. Táxi, táxi. Infelizmente, não a encontrei às 4. Estou voando para a Bahia. Quase não nos falamos, mas tenho a impressão de que sempre a conheci. Mário. Meu nome do seu caderno, pois não suporto o inferno do nosso amor fracassado. Deixe que eu siga novos caminhos em busca de outros carinhos. Matemos nosso passado. Mas se algum dia, talvez, a saudade apertar, não se perturbe, afogue a saudade nos copos de um bar. Toda quimera se esfuma, como a brancura da espuma que se desmancha na areia. Eu pretendo tomar um aperitivo. E a senhorita? Please. Nos dias pares. Sou totalmente inofensivo. Garçom? O mesmo. Alô, Ramiro. Como está a Helena? Se conhecem? Aham. Márcia, você caiu do céu uma vez mais. Explique-lhe quem sou eu. Mas também não vá dizer-lhe tudo. Helena Mendonça, Dr. Ramiro de Albuquerque. Humilde torcedor do Fluminense. Íntia, como vocês dizem. Explique-lhe, Márcia, que ela pode aceitar um convite para passear comigo de lancha sem temer nada, além das ondas do mar. Com licença, senhorita, la llaman por teléfono. Se vai marcar alguma coisa para amanhã, não se esqueça daquela apresentação de frevo. Amanhã às 4. Não esquecerei. Graças.
a saudade apertar. Não se perturbe, afogue a saudade nos copos de um bar. Creia, toda quimera se espuma como a brancura da espuma que se desmancha na areia. Alô? Sou eu, Roberto. Desculpe, mas como eu não sabia o seu nome, mandei chamar uma moça argentina. Me espera amanhã que eu passo para apanhar você no hotel. Mas amanhã eu tenho um compromisso. Às 4. Perfeito. Passo às 3. Tchau. Agora que já somos velhos amigos, vou lhe revelar um segredo. Não conquiste ninguém. Sempre devem existir meninas ingênuas. Está vendo? Nas verdades eternas, ninguém acredita. Num passeio de lancha, eu lhe contaria toda a minha vida, que não é nenhum romance, mas uma lista telefônica. E você me contaria todos os seus sonhos. Além de histórias em quadrinhos, a coisa que mais me fascina é sonho de moça bonita. Toquei um baião. Num minuto. Pressa, mas se as 4 me vêm apanhar para o Fremo. Eu que tinha o programa engatilhado para você. Lamento, mas eu não perderia esta dança por nada no mundo. Mas você está falando com ele, minha filha? Negócio de frevo aqui com o papai. Vocês brasileiros devem saber tudo, mas eu de frevo só sei que vem de fervo. Ervir. Olha aqui, moça, eu quero que você conheça essa dança comigo e não se fala mais nisso. Eu gostaria, mas Márcio e os outros estão me esperando. Não tem importância, nos encontramos lá mesmo. Olha, para adiantar um serviço, vai aprendendo o seguinte. O negócio é todo na base da sombrinha, compreende? Mais ou menos assim. Thank you.
é uma parceira formidável. Com você, eu sou capaz de fazer um show no teatro. Com que voz? Meu irmão Cholito sempre ri quando eu canto. Pois é, falaram tanto. Vê? Estou me lembrando da cara do meu irmãozinho menor, o Flaco, encomendando um elefante do rio. Não te olvides, é? Choquei um elefante. Você gosta das crianças? Dos ticos? Eu tenho alergia. Imagine que a revista vai começar uma campanha contra a paralisia infantil e querem soltar essa bomba na minha mão. Mas a mim eles não pegam, não. Eu sou jornalista, não sou Dr. Salk. Pois é. Você sabe que hoje me passou pela cabeça a ideia mais idiota do mundo? Que foi? Cheguei a ter a impressão. Imagine que esta noite, eu que não sonho nunca, vamos mudar de assunto que não tem graça nenhuma. Vou contar porque você vai rir. Sonhei com você. Me passou assim de repente pela cabeça que eu... Moça, como é mesmo seu nome? Seu nome? Helena. Helena. Afinal de contas, moça, quem é você? Eu. Minha Nossa Senhora! Chegada do presidente! Você é o Maracanã, hein? Maracanã! Amanhã, hein? Faz mais de 3 horas que ele está esperando lá embaixo. Quem? Mário? A mim? Claro. Por mim ninguém espera, minha filha. Com os homens chego até a usar psicologia moderna, que aprendi num curso de relações humanas. Não funciona. Confesso que cheguei a ter ciúmes de você. Avise então, por favor. Diga-lhe que não posso, que não quero sair. Afinal de contas, eu conheço tão pouco. Alô? Sim, sei. Está aqui. Mário. Não. Alô? Perdoe meu atrevimento, mas dentro de poucas horas eu sigo de novo. Outra vez? O mais estranho é que nessas poucas horas que estive ausente, senti medo pela primeira vez. Que é isso, comandante? Medo de voar? Medo de não encontrá-la mais quando voltasse. Está bem. Espere. Juízo, hein? Não vá atrás daquela candura que ele aparenta. Olhe. Pelo fato de ele ter gostado de você, não vai imaginar coisas. Paixão de homem dura 5 dias. E no fim, eles querem uma coisa só. Voar. Tango para moça.
Pode ser? A Ilha dos Amores, a Ilha de Paquetá. A lenda diz que aqui se realizam os sonhos dos namorados. Principalmente uma das praias. Quantas praias desta ilha você seria capaz de citar? Eu? Todas. Quero que lhe confesse. Na verdade, eu só me lembro de uma. A mais fácil. A Praia da Moreninha. Meu pai, que passou tantos anos no Brasil, sempre me falava do Rio. Eu tinha uma ideia mágica desta terra. Pelo que você me disse, seu pai deve ter sido um homem maravilhoso. Era. Ele me contava histórias do Rio na idade em que eu devia ouvir contos de fada. E pareciam mesmo histórias maravilhosas. É bonito. Guardo imagens curiosas da minha infância. Você também? Sim, todos. Lembro-me do dia em que descobri que a gente vê a luz das estrelas que já não existem mais. Aquilo me provocou tal emoção que comecei a viver sob um constante temor que desaparecessem as coisas que eu via. Depois,
Quis desprender-me da terra para ver as coisas do alto. Deve ser emocionante voar. Dentro da cabine eu sinto uma segurança infinita. Não ria. Mas essa sensação maravilhosa de paz, segurança e bem-estar é o que eu sinto aqui ao seu lado. Por favor, voltemos. Obrigado pelo passeio, Helena. Até breve, comandante. Tchau, Dylan. A chave, por favor. Mais divertido foram as encomendas. Desde um jacaré mal chamado do Amazonas até do Xolito, que quer arcos e flechas dos índios chavantes. E você não encomendou nenhum louco chamado Ramiro de Albuquerque? Talvez. Você nunca fala sério. Sim, mas quando fala sério ninguém me acredita. Eu amo você. La amo. Está vendo? Como esse, que eu gostaria de passar com você. Depois de trabalhar toda semana. Depois de trabalhar toda a semana. Meu sábado não vou desperdiçar. Meu sábado não vou ia desperdiçar. Já fiz o meu programa para esta noite. Já isso. E já sei por onde começar. Já sei por onde começar. Um bom lugar. Um bom lugar para buscar Copacabana. Para passear à beira-mar, la orilla del mar. Copacabana. Copacabana. Depois um bar à meia luz. Depois um bar. Copacabana. À meia luz. Copacabana. Eu esperei. Por esta noite, uma semana, um bom jantar, uma boa cena, Copacabana, depois bailar Copacabana.
para se amar um só lugar, Copacabana. A noite passa tão depressa, mas vou voltar se pra semana eu encontrar um novo amor, Copacabana. Um bom jantar, depois dançar, Copacabana. Parece amar um só lugar, Copacabana. Tão depressa, mas vou voltar se pra semana. Minha Nossa Senhora! Foi! Roberto! Eu encontrar um novo amor, Copacabana. Alô? 379733. Macedo? Como é? Que risoleta que nada. Na agulha, é? Mas a turma é outra, Macedo. Cravados? Macedo, você é meu irmão, você sabe que eu preciso. Não, não. Risoleta não está no páreo. Hoje o negócio comigo é na base do futebol. Sou Flamengo, dou 12 vantagens. É dar em morto, Macedo. É, até já. Olha, lá a gente vê. Eu plantado aqui como um palhaço. Não vai dizer que essa jossa enguiçou, vai? Espera aí, figurinha de almanaque. Me ofenda, mas não ofenda o possante. Eu conheço você, não conheço? Você não é o tal que entrou em último no circuito da Gávea do ano passado? Sim, amanhã repetirei a façanha na corrida de lanchas do Caiçaras. Não falte. Desculpa, Roberto, mas esqueci da hora. Pode seguir que nos encontramos no Maracanã. Eu estou com meu carro ali. Aquilo? É. Aquilo mesmo. E daí? Ah, só pra saber. Torcer pelo time daquele lado. Olha, o Fluminense é o maior. Você vai torcer por ele. Não me façam de peteca. Não tenho nada com isso. Vou inchar pelos dois. Vai o quê? Inchar, seu Calhorda. É torcer em argentino. Corre, Israel! Eu descanso! Esse jogo!
transmitindo diretamente do estádio do Maracanã, do Rio de Janeiro. A sensacional partida Flamengo versus Fluminense. Vencendo o Flamengo por 1-0. Atenção! Informações sobre o sexto páreo que acaba de ser corrido no hipódromo da Gávea. Venceu Risoleta, pagando na ponta 253 cruzeiros. Dupla com Pepo, 184. E eu quero com essa barbada. O Macedo bem que me avisou. É meu amigo, sabe que eu preciso. Macedo! Vamos, Aldo, vamos! Aldo, Aldo, vamos! Palhaço, perna de pau! Palhaço, perna de palo! Pra frente, Fluminense! Fluminense, Colo! Flamengo! Chuta! Chuta, Baldo! Chuta! Chuta! Não tem agora! O senhor não pode fazer uma denúncia. Incrível. Eu sou jornalista profissional e não admito que isso aconteça. Se fala ao mesmo tempo, vamos todos para o xadrez até amanhã. Porque tenho coisas mais sérias a atender. Senhor delegado, depois do caso Maurícios, este é o mais terrível erro judicial. Estávamos tranquilitos assistindo a partida. Estávamos conversando calmamente quando... Eu explico. Estávamos sentados com toda a tranquilidade. Quando um... tipinho desclassificado. Um débil mental. Um Fluminense. O quê? Espera aí, homem. O Fluminense... Começou uma série de provocações. Silêncio! Documentos. Espera aí, seu delegado. O senhor não vai fazer essa falseta? Eu sou jornalista. Tá na cara, não é? O senhor não tem cara de jornalista. O senhor também não tem cara de delegado? Telefone, almoças. Amanhã tem até uma festa de beneficência. Telefone. Eu tenho que tomar parte numa corrida de lanchas. Já vê, senhor comissário, que não podemos continuar em sua amável companhia. Me admira é a senhorita. Mal chega ao país, se mete com desordeiros. Eu não me meti com ninguém, senhor comissário. Sou apenas uma turista que recebeu um prêmio na televisão e... Um delegado em seu país, que faria? Em primeiro lugar, em meu país, ninguém briga por causa de futebol. Onde já se viu falar em Buenos Aires que alguém tivesse brigado por causa do Boca ou do River? Se o senhor quer deixar-me morrer num cárcere, prenda-me de uma vez. E pensar que eu já estava seduzida pela hospitalidade brasileira. Encantada com o cavalheirismo, com o equilíbrio. E o senhor, senhor delegado, aqui tem uma expressão tão humana. O que é que o senhor tem contra esses pobres inofensivos? Não, senhor delegado. Isto não aconteceria na minha terra. Imagine a minha mãe quando souber disto. O senhor tem filho, senhor comissário? Dois. E como se chama um senhor comissário? César e Rolando. Tem até uma foto. Que churros. O quê? Churro, senhor delegado. Quer dizer bonito em argentino. Ah. Que bonitos. Tenho exatamente sua cara. Os mesmos olhos. A mesma boca. O mesmo perfil. Gostaria de ficar com esta foto, senhor comissário. Infelizmente é a única, mas poderia mandar-lhe outra a Buenos Aires. Muchas gracias. Infinitas gracias.
Eu sabia, senhor comissário. Eu sabia que nesta terra de natureza tão exuberante, os homens deviam ter seu coração. Obrigada. Muito obrigada. E, por favor, senhor comissário, não me acompanhe. Não se moleste. Encontrarei meu caminho sozinha. Esperem aí, moços. Vocês não são turistas. Cadeia! Por favor, chá com torradas. Obrigada. Mas que foi isso, querida? Maracanã. Merece. Para que não saia sem esse anjo da guarda. Que é isso? Aviso da companhia. Sua volta para Buenos Aires está marcada para depois de amanhã, às 16h. Já? E não vamos perder tempo, porque temos ainda uma excursão programada para hoje. Obrigada, Márcia. Mas esta noite, pela primeira vez, eu prefiro passar sozinha. Martini. Seco? Vim diretamente do aeroporto. Não esperava encontrá-la só. Poderíamos sair juntos? Espero alguns amigos. E amanhã à noite? Também não. Restam-me poucas horas. Volto depois de amanhã. Quando? Às 16h. Acabo de receber o aviso da companhia. Mais uma razão para que aceite. Amanhã às 7h. Combinado? Sou eu. Vim apanhá-la para aquele show dos meninos. E teremos tempo para assistir às corridas de lanchas? Tempo de sobra. Perfeito. Desço já. Venho danado com os meus calos quentes, quase enforcado no meu colarinho. Venho empurrando quase toda a gente pra ver meu benzinho.
Vá ver meu beijinho. Nego, tu veio quase numa rinco, cheio de dedo dentro destas luvas. Meu dedo desnego de branco. Resina de chuva. Resina de chuva. Da cor do azivixi. Da jabuticaba. Boneca de piche. É tu. Quem me acaba? Coragem. Tô preto, teu gosto, ninguém te contesta. Mas há muito branco com pinta na testa. Tem português assim nas minhas águas. Que culpa tenho dessa boa mulata? Nego, se tu borrasse minhas mágoas. Eu te dou a lata. Eu te dou a lata. Preto te gosta, ninguém te contesta. Passa muito branco, com pinta na testa. Nunca vivi uma emoção como esta. Quando eu contar que o Bocholito e o Flaco, nem vão me acreditar. Já estou adivinhando as mil perguntas que vão me fazer amanhã à noite. Você deve gostar muito deles. Uhum. Um momento. Amanhã à noite? Como? A partir de amanhã, às 4. Mas... se você acaba de chegar... se eu nem tive tempo de... Vamos depressa, Roberto. Se não chegamos tarde, o Caissaras. Ramiro! Ramiro! Esse Ramiro é um louco. Ele só guia luxo de passeio. Mas o homem é biruta. Basta olhar a cara. Eu acho que não pode falhar. A mim me gusta o número. Não vai começar com isso outra vez. Ramiro nem acaba a corrida. Gosto da cor. Ninguém ganha a corrida pela... Pacheco, depois você me tira o retrato do herói. Espetacular, senhores ouvintes. Ramiro de Albuquerque avança impetuosamente. Alcança Bragança. Passa pelo grande corredor sulista e vem ameaçar aos primeiros colocados. Ramiro de Albuquerque! Ramiro de Albuquerque! Pacheco, bate uma chapa do herói. Muito obrigado. Faz uma cara inteligente. Você vem comigo. São 5 minutos só para mudar de roupa. Não sei se poderei, porque estou com o Roberto e... Está bem. Eu espero. Pensei que fosse desaparecer como das outras vezes.
Fiquei para me despedir. Parto amanhã. Amanhã? Sua casa, a verdade? É linda. Helena, devemos aproveitar enquanto é tempo. Tudo está mesmo perdido. A vida é curta, o amor é breve. Você acha? Ramiro, o que é que você faz quando não está representando esse papel de geração perdida? Nada. Poesia concreta. De acordo com as últimas pesquisas, verificaram, depois de testes rigorosíssimos, que eu não dou mesmo para nada. Não. Não analisaram direito. Se eu tivesse que apresentar você a alguém, diria... Ramiro de Albuquerque? Um menino assustado, que tem medo da vida e de mostrar-se como é. Um coração maior que seu cinismo, que só serve para mascarar o que sente de verdade. Colarinho 38, sapato 40. Confere. Ramiro, por que você não tenta? Tentei tudo. Fui cozinheiro, turista, desenhista, pescador, automobilista, radioamador. Tudo provisoriamente. Nada definitivo. Uma vez tive a impressão que se encontrasse a mulher ideal, talvez eu pudesse mudar. Me tornaria bookmaker. Não. Você faria de sua vida uma sucessão de vitórias. Como hoje, quando você quis vencer a corrida. Não sei. Às vezes eu penso que uma mulher como você poderia dar um jeito na minha vida. Sou rico, Helena. No fundo, devo ter alguma qualidade que eu não conheço bem. Helena, você seria capaz de casar comigo? Não. Não precisa responder já. Pense. Mas não pense demais, senão estou perdido. Você é tal qual o Mário descreveu. É tão difícil, minha filha, tão difícil suportar as horas em que eles estão no ar. Mamãe, por favor. Você toma chá ou prefere um licor? Licor. Basta uma nuvem, um vento mais forte e a gente já não pode dormir. Gosto da sua cara. Gosto. É um guindado que Mário me trouxe de Montevidéu, Mário. Montevidéu. Eu provei pela primeira vez quando eu tinha 6 anos. Escondidas em mamãe. Estávamos passando o verão em Pocitos. Um dia eu lhe conto as travessuras de Mário também.
Quando é que você vem para conversar comigo? Eu parto amanhã, senhora. Você também? Eu já devia estar acostumada às partidas. Mas cada viagem de mar é como se fosse a primeira. Mas você parte para onde, minha filha? Buenos Aires. Eu gosto dela, Mário. Gosto muito dela. Seria tão bom que ela ficasse conosco. Não seria, Mário? Sim, mamãe. Seria muito bom. E eu? Não provo um guindado? Até eu, meu filho. Apesar do Dr. Romero ter me proibido. Hoje eu vou beber desse vinho a saúde de vocês. Farei tudo para pilotar o seu avião amanhã. Viajaria mais tranquila. Boa noite, Mário. Eu não podia deixar você ir assim, sem mais nem menos. Creia que terei muita saudade, Roberto. Nem sei como agradecer todos esses momentos. Mas é isso que me dana. Não houve tempo para nada. E quem disse que não nos veremos em Buenos Aires? Minha terra também é linda, sabe? Gostaria tanto de lhe mostrar meu bairro, minha gente. Passar por Palermo, Florida, El Tigre. Tenho uma vontade imensa de conhecer tudo isso. De repente, Pacheco me surpreendeu cantando um tango. Vê se lhe agrada. Você gostaria de Buenos Aires. Até a lua dela é diferente. Roberto, se isto vale alguma coisa para você, posso dizer que passei a seu lado os mais belos momentos da minha vida. Comigo? Comigo você acabou foi na cadeia. Hoje me passou pela cabeça uma ideia engraçada. Você vai rir. Ainda disse o Pacheco. Olha a minha cara, Pacheco. Ele viu e não gostou. Foi assim mesmo que ele disse. Rapaz, se você não está apaixonado, eu quero ser mico de circo. É difícil traduzir. Tá vendo? Tô dizendo. É isso. É nisso que dá a gente se meter com turista. O governo devia proibir a entrada de turista nessa terra. Diga uma coisa. O que é que turista vem fazer aqui? Tem nada que ver? Vem é pra deixar a gente com cara de... Quer saber uma coisa? Se um dia eu casasse e tivesse um filho, gostaria que ele fosse um louco maravilhoso como você. Thank you.
para o flaco. Passageiros do consórcio Real Aerovias, com destino a São Paulo, Montevidéu e... Obrigada por tudo. Por favor, dirijam-se ao portão de embarque e boa viagem. Sorriso. Muchas gracias. Até qualquer dia, Pacheco. Não esqueça. Venha um dia a Buenos Aires. Diga, Flaquito. A falta. Ele vai me fazer. Eu lhe direi, Roberto. Uma pequena lembrança dos índios Carajás e do cacique Apoena dos Chavantes. Para Cholito. Muchas gracias, Ramiro. Ramiro de Albuquerque, um criado às suas ordens. Sapato 40, colarinho 38, reservista de terceira. Coautor do poema de Drummond, No Meio do Caminho Há Uma Pedra. Eu sou a pedra. Senhorita! Tele! Felizmente parti para a Bahia. Telé me representará em sua partida. Minha mãe adora você. Copacabana, princesinha do mar. Lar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 a. Larararararara. Larararara. Copacabana, princesinha do mar. Lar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